Bom dia, galera. Passando aqui para mostrar mais um trabalho. Hoje eu vou transformar essa cadeira, hein? Aí, galera, passando aqui para mostrar o final, ó, como é que ficou. Vendo aí, ó? O celular tá descarregando, mas ainda dá para vocês verem ainda um pouco aqui atrás, ó. Aqui atrás, ó, os detalhezinhos do xizinho, ó. Vendo? Então, galera, meu celular descarregou e eu não vi, ó. Então ficou um pouco escuro aí. Gratidão, lembrando, eu sou de Horizonte, Ceará, hein? Gratidão a todos. Fique com Deus.